O monitoramento de indicadores da hanseníase da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais revela que 83 casos da doença foram confirmados em Governador Valadares. Um número preocupante, já que apenas 62 doentes estão em tratamento no CREDEMPS, o Centro de Referência em Doenças Endêmicas e Programas Especiais. A hanseníase é uma doença infecto-contagiosa causada por uma bactéria. Esse paciente, que não será identificado, descobriu a doença em 2021, quando morava em outro estado e começou a se tratar por lá. Ele voltou para Governador Valadares e procurou um centro especializado para continuar com o tratamento. Aqui em Valadares eu tenho me sentido melhor no tratamento, porque lá o tratamento que eu fiz, eu só fiz aquela, recebia só aquela cartela que o governo disponibiliza para a gente. E não fiz mais uso de nenhum medicamento lá, né? Até acho que é por ser interior, falta algum pouco de recurso. Agora, aqui em Valadares, como é um centro especializado, aqui eu estou fazendo um tratamento mais adequado para o meu problema, né? Estou usando o uso de prednisona, o medicamento do governo, alguns outros medicamentos para ajudar, né, na desidratação, alguma coisa. Então, aqui eu estou me sentindo melhor aqui no tratamento. Na parede do CREDEMPS, o Centro de Referência em Doenças Endêmicas e Programas Especiais, banner e em mãos, as cartilhas com informações sobre a doença que pode afetar qualquer pessoa. Alexandre Castelo Branco é especialista em hanseníase. Ele explica quais são os principais sintomas e diz que há tratamento. A hanseníase é mais mancha, porque é o maior órgão do corpo e é aquele que a pessoa mais se percebe enquanto portador de alguma coisa. Mas a doença ela é muito mais neurológica, periférica, do que dermatológica. Atinge os olhos, atinge órgãos internos, enfim, é uma doença sistêmica e de difícil percepção pelas pessoas. Ela muitas vezes não dá dor, muitas vezes a pessoa sente como se fossem áreas de calor na pele, fisgadas, como se fossem agulhadas, a pessoa sente a pele como se estivesse gelada. Enfim, muitas vezes a pessoa fala assim, ó, fulano de tal está ficando até meio com doença, está ficando hipocondríaco, está ficando assim assado, mas eu creio que qualquer sintoma desse tipo que a pessoa tenha deve procurar um serviço de saúde, porque a hanseníase simula outras doenças. E outras doenças têm manifestações muito semelhantes à hanseníase, como é o caso do diabetes mellitus, por exemplo. Isso é a hanseníase, é o produto do corpo da agressão de uma bactéria. E é uma doença que é detectável, não é, às vezes, fácil de diagnosticar, mas é uma doença que, na maioria dos casos, pode ser diagnosticada, tem remédios e tem tratamento. O painel de monitoramento de indicadores da hanseníase da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais apontou que 83 casos da doença foram registrados em Governador Valadares no ano passado, dado bastante preocupante. Mas, atualmente, apenas 62 pacientes estão em tratamento na cidade. É bastante preocupante, mas já esteve pior. Nós estamos ainda naquela fase de depressão de diagnósticos que a própria pandemia nos levou a ter. Mas esse número é maior. Nós temos um trabalho que está em andamento, onde nós fizemos aleatoriamente testes na comunidade e nós detectamos cerca de 15% dos 1.500 testes que nós fizemos são positivos, o que denota que são pessoas que podem ter lesões, não necessariamente são doentes, mas podem ter no futuro a doença e ter lesões neurais, o que vai encarecer, dificultar, vai muitas vezes necessitar de previdência social, afastamento do trabalho, perda financeira, as famílias também com sua discriminação por parte das pessoas, delas próprias. E nós estamos nessa luta de inclusão das pessoas, como a hanseníase, mais uma doença que está aí, e que nós vamos ter que ter coragem para encarar de frente. E todos devem pensar em hanseníase, todos. Qualquer sintoma que não esteja enquadrado em alguma coisa, lembra da hanseníase, encaminha para o posto de saúde. Teve dúvida? Manda para o CREDEMPS. Nós aqui atendemos todas as unidades do município e vários municípios da região. O cidadão, ao detectar qualquer sinal da doença, a orientação é procurar um médico ou o posto de saúde da família. Aviso de quem passou pelo diagnóstico. A mensagem que eu passo é, vamos cuidar, vamos procurar um posto, hospital, que seja. Né? Se for em Valadares, tem o CREDESP, tem um centro de referência. Se for nos interiores, vamos procurar um posto, vamos pedir uns exames, né? Que
Como eu até estava conversando com o doutor estava falando comigo hoje que tem muita gente que tem essa doença, mas não sabe por quê, porque não procura um posto. E quando eu descobrir essa doença, já vai ser um pouco tarde e vai ter mais complicações.